Pararara! Já temos da casa de 21 minutos. Olha a pancada! Tiro de meta. Já voltamos. Exatamente, vitória parcial do Atlético Nacional por 2-0. Leandro Ávila joga no Rodrigo Prado. Lá vai Peralta. Peralta na esquerda, ele vai. Vitor salva em cima. Wendel. Wendel jogou no Arthur. Aí o sósia do Gravito recebe do Stefano. Capitão Zeca. Olha aí, olha aí. Vai, Zeca! Capitão Zeca. Eita! Eita! Olha a bola! Fora! Nossa, que balão! Passou muito. Se eu fosse ele, eu até parava de jogar. Papai, tá difícil, né? Vamos ver o que vai acontecer. Tá acabando o jogo. Tá acabando a partida. 22 minutos. Vira o jogo. Estamos indo daqui a pouco para 23. O jogo tá 2-0 pro Atlético Nacional. Santa Fé tá de vista pro Santa Fé, hein? Leandro Ávila perde pro Arthur. Ele vai. Defendeu. Estevano cortou. Chico! Que defesa. Não, olha a poeira que soltou, mano. Olha a poeira que soltou, você viu? Acho que não agarra mais do que o Fabiano. Rogério? Não. Fabiano agarra muito melhor. O Fabiano agarra mais que o Tafarel, amigo. Rogério Sammy. Vamos lá. Júnior Barranquilha. Portanto, o Fabiano é um Tafarel. Ele não é melhor que o Tafarel, mas ele é o Tafarel, entendeu? Corner. Tá aí o sósia do Graveto com a número 8. Olha o sósia do Graveto aí. Usou de cabeça. Vamos ver. Não basta ter um Graveto no mundo, não. Tem que ter dois. Aí, Guilherme, tá vendo o 8 ali do Atlético Nacional? Não parece com o Graveto, ó. É o sósia dele. Depois engorda 10 quilos, né? São irmãos gêmeos, né? São irmãos gêmeos, é o irmão gêmeo dele. Vamos lá. Vai tirar a chuteira nova hoje? Sosa do Graveto com a número 8. Stefano. Vamos ver o que vai acontecer. Vai bater pro gol. O problema é o cara que tá usando aqui. Sosa do Graveto vai chutar em cima do Wagner. Ganhou escanteio, pelo menos. Então o Graveto aplaudindo o seu sósia. O camisa 8 do Atlético Nacional que chutou a bola. Todo cara que é família é cabra macho, né? Não, fala aí, qual é o teu nome? Arthur aí. Olha aí. Deixa Robert. O cara que é mengão, ele é. Ah, o Guilherme falou tudo, o Guilherme tá certo. 25 lá vai o Stefano. Então, 5 minutos para acabar o jogo. Defendeu o Chico! Escanteio. O Chico tá salvando toda hora. Daqui a pouco tem Jusso Ricardo. Corner para o Atlético Nacional. Faltando 5 minutos para acabar. 5 minutos para o fim do jogo. Leandro Ávila. Wendel. Capitão Zeca não chegou, a bola sai, tiro de meta. Tiro de meta para o time do Santa Fé. Daqui a pouco tem Gilson Ricardo. Gilson daqui a pouco vai jogar com a camisa 11 do time do Palestino. Gilson tá se arrumando ali. Daqui a pouco ele vai jogar. Não, gente, não vai dar. Vai sim. Quando acabar esse jogo. Mas vocês não vão pra lá, vão pra cá.
26 agora, falta 4. Quando tem que sair, sai pra cá. Assim não deu tempo, a gente vai ter que sair pro lado. Stefano. A gente vai ter que sair da toda a volta. Soja do graveto, Capitão Zeca! Gol! Gol! Zeca! É dele, Wendel, número 2. O Capitão Zeca faz o cruzamento, o Wendel completa! Wendel! Terceiro gol do time do Atlético Nacional. 3-0, 3-0 para o Atlético Nacional. Daqui a pouco não pode ser. 3-0 para o Atlético Nacional. Ai, já caiu. É 3-0 pra gente. Mais um, a gente passa na frente em geral. Vamos ver o que vai acontecer. Olha aí, olha aí, olha aí. Carlinhos Paulo aí. Carlinhos Paulo Rossi bobeou. Leandro Ávila me combate. Caso Estevão mandou. Lestel, Leandro Ávila. Ai, foi pênalti aí. Mano, bota pra fora aí, ó. Levantou já, cara. O juiz, o Wendel tá reclamando que o Leandro Ávila derrubou o Stefano. Ele deu falta do Stefano no Leandro Ávila, foi o contrário. O Wendel não gostou da marcação da volta. Ele deu o contrário. Ele deu falta do Stefano no Leandro. Faltam menos de 2 minutos para o fim da partida. Vitória do parcial que vai se confirmando. Do Atlético Nacional por 3-0. Ei, tio, agora é só a gente segurar o jogo. Olha, cuidado, olha o 9 aí, ele é perigoso, hein? Não é. Tiro de meta. Se fosse ele chegaria lá, mas não chegou. Agora a vitória é do Atlético Nacional, praticamente. Né? Volta 2 minutos. Mas também o Rogério Ceni agarrar. Não, tá indo bem o Rogério Ceni, tá indo muito bem no gol. Olha só, olha o Stefano. É no gol de chance. Parou. Vitória. Tá, agora você vai comentar o jogo, vai. O que você tá achando do jogo? Eu estou achando uma maravilha. E também, né? O teu pai é o Rogério Ceni, né? Não é ele? Ele veio com o meu pai, o Capitão Zeca. Ah, o teu pai não é o Rogério Ceni, não? Não. Não, o goleiro? Ele veio com o meu pai. Ah, entendi. Então, né, eu tô achando o jogo uma maravilha. O goleirão tá... Então, tu é amigo do filho do Capitão Zeca? Não, ele é meu primo de consideração. Não, mas... É um amigo, um irmão, né? Melhor irmão dizer, né? Melhor você dizer, um irmão que eu tenho, um irmão de coração, não é melhor? E o Gabriel também. Acabou! 3-0! Vitória do Atlético Nacional! Ah, moleque, representou, hein? 3-0! Atlético! Primeiro gol foi do Arthur, segundo gol do Capitão Zeca Wendel, mais o terceiro. Daqui a pouco tem mais um campeão de audiência aqui no Show de Artistas. Voltamos depois do break com o melhor futebol do mundo.